Seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, mais um episódio de Cities Skylines aqui no canal do The Machine pra vocês. Como sempre, é um prazer ter vocês aqui comigo, galera. E galera, é o seguinte, eu andei mexendo aqui um pouquinho e eu infelizmente vou, sei lá, zoar isso aqui que nós temos aqui um pouquinho, tá? Eu tenho esses quatro distritos aqui, eu vou expandir mais um lado pra cá. Infelizmente essa expansão ela não vai dar os três pontos que eu estava utilizando, porque os três pontos seria aqui, só que exatamente nesse lugar vai ser onde nós vamos passar uma rotatória grande aqui, tá? Por isso que eu marquei dessa forma. Então essa expansão aqui ela vai ser diferente, ela pode vir até... não vou conseguir. Até aqui talvez, ok? Até aqui, perfeito, até aqui, ok? E aqui eu vou quebrar ela no meio, ok? E aqui a mesma coisa, isso aqui vão ser bairros um pouco diferentes, tá, galera? E aqui eu vou colocar, inclusive, uma zona um pouco maior. Na verdade, talvez eu construa, eu coloque esse aqui como um bairro único. Isso aqui... Na verdade, é energia elétrica aqui. Esse cabo, eu preciso dele? Eu acho que não, né? Sim, a resposta é não. Vamos destruir eles, ok? Galera, como sempre, é um prazer ter vocês comigo, de verdade, tá? Agradeço muito. Uou, o que aconteceu? Socorro! Ah, oh no! Game. Meu Deus, que travada foi essa? Ok. Ok, não caí. Estou aqui. Estou bem. Né? Tá bom. Galera, é o seguinte. Essa zona aqui, tá? Eu vou criar ela uma zona de alta densidade ao redor aqui. Vocês vão entender. Aqui eu vou passar avenidas, tá? Vão ser avenidas desse tipo aqui. E eu vou fazer algumas conexões. Desse lado aqui também eu vou construir uma zona de alta densidade. Nesse meio aqui eu quero um polo comercial. Talvez nesse meio aqui eu faça um polo de escritórios, na verdade. Nessa região aqui. E aqui eu quero um polo residencial turístico, tá? Residencial turístico não, sorry. Um polo comercial turístico nessa região aqui. Acho que vai ficar bem bacana. Vou colocar uma rotatória bem legal, alguma rampa no estilo dessa aqui nesse lugar, estradas vindo e voltando. Enfim, vai ser extraordinário. Eu gostaria de passar você para cá, por favor, e trazer essa água até aqui. Perfeito. Acho que isso está certo. Isso aqui vai ser praticamente nossa primeira zona residencial de alta densidade. Provavelmente eu não entregue esse bairro aqui pra ninguém, tá? Esse bairro aqui vai ser um dos meus, já que ele não segue o padrão que eu pedi pra vocês continuarem, pra vocês pedirem aí nos comentários. Então, ok, isso aqui vem pra cá, isso aqui vem pra cá, perfeito, ok, extraordinário. Vamos lá, vamos pausar, vamos ver o que isso aqui dá. Espero que se desenvolva muito bem, obrigado. Inclusive, maybe eu faça algum desses lugares aqui como uma zona de parques e tudo mais. Eu acho que eu vou... Talvez a gente faça isso, vamos ver. Ok, desenvolvendo muito bem, obrigado. Ok, infelizmente eu tô negativo na grana, que coisa. Como assim eu sou negativo? Por quê? Eu tenho algum empréstimo? Na verdade eu tenho, esse empréstimo aqui. Eu consigo aumentar os impostos? Eu acho que já tá um pouco mais alto. Vou colocar em 11% aqui essas coisas. Tentar fazer uma grana aqui. Perfeito. Perfeito, ok. Ok, saímos do vermelho pelo menos, né? Isso já me deixa feliz. Ok, as coisas estão desenvolvendo. Seria legal... Ah, galera, importante. Eu ainda não peguei os nomes, tá? Alguns dos nomes aqui pra nós instalarmos, pra nós colocarmos nas nossas... nos nossos bairros. Na verdade eu já tinha pego. Eu jurava que eu ainda não tinha pego. Ok. Menos mal. Acho que eu peguei no último episódio, né, galera? Estou confundindo as coisas. Legal, eu tenho um pouco de trânsito aqui. Eu provavelmente vou ter um pouco de trânsito aqui, mas eu adoraria começar a construir esse bairro aqui, lateral, tá? Então, pra isso, nós vamos começar passando uma estrada. Aqui... Eu preciso mais ou menos daquele espaço. Um, dois. Era alguma coisa aqui, certo? Na verdade, aqui. Um, dois e um.
botar dois aqui no meio. Ela é aqui. É, eu acho que ela é aqui. Ok, se eu vim pra cá. Tá correto? Está, né? Ok. Pra cá, pra cá, pra cá. Tá meio estranho, na verdade. Eu coloquei essa rua muito grudada uma na outra. É, de fato, eu acho que eu fiz isso. Mas tá tranquilo. Isso aqui... Perdoe-me. Se possível, eu quero passar esse lado aqui com um túnel. Da mesma forma que eu liguei isso aqui. É, ok. Eu gosto dessa ideia. Seria extraordinário se eu conseguisse fazer isso. Crap, eu acho que eu vou ter que destruir esses caras aqui. Então eu não vou conseguir passar esse túnel. Ok. Vai ser um pouco mais complicado do que parece, galera. Vamos lá. Eu quero vir no túnel. Será que eu não consigo destruir isso aqui? Dar um page down. Ei. Quero destruir você. Galera, me dê um segundo. Deixa eu tentar resolver isso aqui. Já volto. Um pequeno corte no vídeo. Ok, galera. Voltei. E agora nós temos nosso túnel, tá? Deixa eu colocar ele aqui pra vocês verem. Lá, ok. Então o túnel passa desse lado aqui pra cá, sem problemas. E provavelmente eu vou seguir com essa lógica aqui até mais pra frente. E, mas principalmente agora nós temos também espaço pra passar nossa rampa depois. Aqui, ó. Nossa rotatória. Da maneira que eu gostaria de passar. Tudo bem? Então estamos muito bem, obrigado aqui. Eu não sei se eu vou passar essa rampa por cima ou se ela vai passar por aqui mesmo. Provavelmente vai ser por aqui mesmo porque, enfim, eu gostei do jeito que eu projetei aqui inicialmente, ok? Vamos continuar construindo o nosso bairro. Aqui, um dos nossos bairros, pelo menos um, dois, três... Eu consigo fazer seis aqui? Infelizmente não também, né? Tá bom, esses bairros aqui, eles vão ter... Vão ser bairros especiais também com cinco casinhas, assim. Isso pra mim está extraordinariamente ok. Feito. Feito. Ok. Oh, crap. Por quê? Por que jogo insiste em fazer isso comigo? Por que jogo? Por quê? Ok. Vamos passar essa estrada pra cá. Quanto de grana eu tenho? 9 mil. Oh, crap. Isso aqui não ficou legal. Oh, crap, isso aqui não ficou legal. Isso aqui não ficou legal. Tô. Perfeito, agora sim. Ok, você pra cá também. Perfeito. Esse cara aqui eu vou trazer até aqui pra fechar esse bairro assim. Sim, ele é um pouco diferente. Mas pra mim está extraordinariamente ok. Perdoe-me. Legal. Gostei do que nós estamos tendo aqui. Essa região, tá? Só pra gente ter uma ideia, eu quero pintar isso aqui dessa cor. Provavelmente aqui e aqui também. Talvez aqui e aqui. Eu quero essas coisas aqui. E esse lugar aqui, talvez... Tá bom. Comércio de baixa densidade. Ok. Vai ser algo nessa linha aqui. Perfeito. Nós precisamos também passar nossa água aqui. Até aqui. Você vai... É, preciso de grana. Hey, me dê grana. Me dê grana, por favor. 1.600. Está indo até aqui em cima, né? Yep. Me vem até aqui. Um pouco mais de grana e a gente já faz essa água aqui, perfeito. Você também vem até aqui, né?
Ok, agora sim. 1600, come on. Ok, legal. I like it. Perfeito, isso aqui eu vou ter problemas com isso aqui até a energia elétrica chegar lá, mas por enquanto sem problemas, por enquanto tá tranquilo. Temos o crescimento necessário que nós queríamos pra nossa cidade aqui. Eu não sei se vocês se lembram, mas eu estava com quase 9 mil de população. Isso acabou caindo um pouco, porque, enfim, eu deixei de atender as demandas aqui. E é isso, galera. Bacana. Também gostei desse bairro aqui. Provavelmente eu vou dividir ele em... I don't know. Talvez um bairro aqui e outro bairro aqui. Isso aqui vai ser um bairro maior. E, sei lá, vou presentear alguém que pediu alguma coisa parecida com o que eu desenhei ele. O pessoal tá reclamando da energia. Quer saber? Deixa eu fixar isso aqui, não é tão difícil. Na verdade é um pouco complicado, porque eu não consigo construir um poste nessa região sem destruir nada. Deveria ter feito direito isso aqui. Deixa eu só fazer uma coisa aqui então. Você vai vir até aqui, por favor. Perfeito. Assim, na esperança de que alguém se desenvolva aqui e traga energia pra essa região. Enquanto estou tranquilo. Perdoe-me, galera. Felizmente minha tosse tá longe de se curar completamente. Estamos incinerando bem. Isso aqui tá em 37% da capacidade já. Holy crap. Uou, cadê minhas indústrias? Uou. As indústrias estão com problemas de trabalhadores aqui, hein? Caramba. Não esperava por essa. Você tá com 95. Deixa eu desvaziar. 24. 38. 49. É. Se eu tenho que desvaziar. Isso aqui tá pegando fogo em alguma coisa aqui. Alguém, por favor, venha e jogue água aqui. Ok. Obrigado. Tu. Ok. Energia elétrica aqui. Eu preciso que aqui desenvolva alguma coisa. Aí vai conectar tudo. Certo? Yep. É bem isso. Preciso que aqui. Aman? Hey, aqui, no meio. Você consegue. Come on. Ok. Galera, nosso projeto aqui eu acho que tá ficando bem bacana. Bem bacana, de verdade. Eu acho que eu gostaria... Deixa eu pensar aqui. Eu gostaria, talvez... Eu quero... Que você venha como... Algo desse estilo... Eu quero passar a nossa estrada aqui, por favor. Só pra gente ter uma ideia. Ok. E... Você ficou por aqui. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ok. Até aqui. Deveria ser até aqui, então não dá. Caramba, isso aqui é complicado. Não, acho melhor eu passar o subterrâneo primeiro. Vamos lá, eu consigo, galera. 1, 2, 3, 4. Então, 1, 2, 3, 4. É aqui. E daí eu subo. É aqui. É, não é. Ah, isso acaba não ficando reto. Isso me incomoda. Teoricamente, isso aqui tá igual, mas essa entrada não está. Então, deixa eu desconectar isso aqui. Começa em 1, 2, 3, 4, 5 da próxima ponta. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Ok. Considera íngreme demais. Sério. É, tem que ser assim. Não adianta. Oh, crap. Fala sério. Agora eu compliquei minha vida. Galera, um pequeno corte de novo. Deixa eu tentar fazer isso aqui simétrico e já volto. Ok, galera, voltei. E o melhor que eu consegui fazer foi isso aqui, tá?
não tá nem um pouco simétrico, mas eu garanto que pra vocês, de todas as outras maneiras, ficava pior. Então, vamos desse jeito aqui mesmo e é o que temos pra hoje. Agora eu preciso de um pouco de grana pra conseguir passar a nossa rotatória, trazer esse negócio pra cá e construir as regiões que eu gostaria de construir, né, nesse lugar aqui, né? Lembrando, região de escritórios. Poderia construir alguma coisa nessa região aqui. I don't know. Principalmente apenas mais rotatórias pra vir pra cá e aproveitar melhor essa região. I don't know. Mas aqui, região de escritórios, tá? Nesse intermédio aqui. E no intermédio entre esse bairro e esse bairro, eu quero construir uma zona turística aqui. Uma zona de atrações e tudo mais. Acho que vai ficar bem bacana. Nosso trânsito aqui vai muito bem, obrigado, pra falar a verdade. Eu confesso que o único lugar que eu vi um pouco de trânsito é essa região aqui, tá? E, sinceramente, não faz muito sentido, visto que aqui não tem pare, tá vendo? Eles estão virando à direita. Então, aqui o único lugar que você tem pra ir é pra direita. Só que eu tiro esses pares aqui, né? Não, o pare que poderia atrapalhar ali seria esse. Eu, sinceramente, não sei porque que eles fazem essa parada aqui na hora de virar. Deixa eu ver se eu ligasse o semáforo aqui seria melhor. Nope, mesma coisa, né? Simplesmente a mesma coisa. I don't know. Talvez o semáforo aqui seria melhor. Mesma coisa também. Não sei, não entendo esse trecho aqui. Uma das maneiras que com certeza melhoraria isso aqui seria colocar isso, essa zona pra descer, vir até aqui, subir e voltar, tá? Com certeza isso melhoraria o trânsito aqui, mas eu confesso que não é exatamente o que eu pretendo aqui. Então, por enquanto, eles olham isso, é isso que nós queremos mesmo. Perfeito, ok. Aqui nós já desenvolvemos muito bem, obrigado, inclusive. Nós estamos desenvolvendo essa região aqui. Quanto de população? 9.800. Holy crap, olha a quantidade de grana. Vamos pagar nosso empréstimo, se der. Eu preciso de 60. Não, 37 mil, ok. Vou pagar isso aqui. Ficar livre dessa dívida. Você está em 45%. Vou desativar de novo. Os aterros tá na metade, mais ou menos. Talvez você eu pudesse fazer um pouquinho. Deixa eu dar uma olhada desse lado aqui. Talvez eu vá precisar de um incinerador aqui. Por enquanto não, né? E aí, precisamos de mais pessoas trabalhando nessa região. E isso está ok. É esperado até, né? Nós só temos essa ponte de acesso aqui. Uma das coisas que eu vou fazer mais pra frente, galera, é o seguinte. Eu vou colocar um transporte de cargas nessa região, tá? Por enquanto não, mas um transporte de trens aqui, tá? Com certeza eu vou colocar nessa região. Falando nisso, deixa eu dar uma olhada se eu posso comprar mais uma região. Não, não posso, ok. Sem problema. Isso aqui, por enquanto, eu ainda não vou me preocupar também, visto que isso aqui tá funcionando muito bem, obrigado, tá? Nós não temos problema de tráfego aqui. Não sei se vocês se lembram, a ideia aqui é também ter uma rotatória nessa região, né? E entradas aqui, essas estradas um pouco mais rápidas. Porque eu quero que, principalmente, essa estrada aqui do meio seja mais utilizada. Então, essa estrada do meio em especial, eu vou construir elas como autoestradas, tá? Essas estradas aqui do meio. Essas aqui vão ser as principais estradas que vão ligar essa região com essa região. Vai ficar bacana, galera. Eu juro pra vocês que vai ficar bacana o projeto aqui. Algumas indústrias estão sendo destruídas por falta de trabalhadores. Ok. Enquanto eu não vou me atentar muito a isso, eu poderia continuar nosso bairro aqui, né? Não seria ruim. Não seria ruim. Essa região aqui eu vou precisar de um semáforo mesmo. Acho que não dá pra correr disso aqui. Quer saber? Eu poderia colocar mais um bairro desses aqui. Eu meio que gosto da ideia e eu vou fazê-lo agora. Paca, quando você vai nomear esses bairros aí? I don't know. Provavelmente. Deixa eu destruir isso aqui. Feito. Eu quero... É, isso mesmo. Tu, 3 pra cá. 1, 2, 3 pra cá. Perfeito. Eu quero esse cara aqui.
esses caras aqui. Esse bairro aqui eu vou seguir as regras. Isso é um bairro, né? E agora aqui eu quero mais um bairro aqui embaixo. Pra cá. Pra cá. Três pra cá. Perfeito. Vem pra cá. Ops. Você vem pra cá. Ok. E aqui a mesma coisa. Um, dois, três. Descer até aqui embaixo, não tem problema nenhum. Você pra cá. Pra cá. Você pra cá. Perfeito. Você até aqui. Até aqui. Até aqui. Até aqui. Ok. Aqui eu vou zonear de qualquer maneira, galera. E depois eu vou construir os bairros das da maneira que vocês pediram, tá? Então fiquem tranquilos. Ops, não. Ok, eu quero com isso aqui. Pois eu vou alterar esses bairros aqui. Podem ver que eu nem estou colocando nomes nem nada neles por enquanto. Mas eu vou fazer isso. E assim que eu fizer, eu vou instalar os serviços que eu pedi pra vocês escolherem, tá? Fiquem tranquilos que eu não esqueci. Uou. Sério? Sério? Uai. Por quê? Por quê? Muito por conta daquele lugar ali. Até aqui. Ah. Perfeito. Oh, no! That's not good. That's not good at all. Ah! Bom, se eu não consigo ligar aqui, talvez eu consiga ligar. Já sei. Você, vem pra cá. Aqui, perfeito. E aqui. Não vai me deixar ligar aqui mesmo, hein? Oh, crap. Como que eu vou resolver isso aqui? Eu resolvi aqui nesse lugar que eu não me lembro. Utilizando escada menor. Tutu. Galera, mais um corte no vídeo. Deixa eu solucionar esse problema aqui e já volto. Não saiam daí. Galera, voltei e infelizmente isso aqui é o melhor que eu pude fazer, tá? Não tá, tá longe de tá bacana isso aqui, na verdade. Mas, it is what it is. Infelizmente é o que é aqui, galera. Galera, é o seguinte, eu vou encerrar o episódio por aqui, tá? Aconteceram alguns imprevistos aqui no meio da gravação. E é isso, como sempre foi um prazer ter vocês comigo. Espero que vocês curtam esse episódio. E também espero vê-los em breve na nossa campanha aqui. Tudo bem? Até mais, galera. Tchau, tchau.